I'm not exactly a Christmas cracker. I'm more of a seasonal slacker. I come off like a less green Grinch. And I won't bite my tongue, I won't budge an inch. 'Cause there's so much to organize, so many names to memorize. And herein the problem lies, I can't be bothered. Who's gonna buy the presents and decorate the tree? Ain't got time for Christmas or your family. Who's got room for carols to drink and be merry? Ain't got time for Christmas. Have you got time for me? Oi gente, bom dia! Começando mais um vlog aqui no canal. E hoje nós temos vlog de rotina pra vocês. Geralmente eu tenho o costume de acordar às 5 horas da manhã durante a semana, né? Já conversei isso aqui com vocês, mas eu sinto que ajuda muito na minha questão de produtividade. Então entre 5 e 20, 5 e meia eu já desço e faço os meus treinos na academia aqui do prédio mesmo. Eu gosto bastante de treinar esse horário porque eu sinto que eu já cumpro a missão logo pela manhã, sabe? Já fico assim, aliviada pelo resto do meu dia, porque muitas vezes se eu deixo pra ir de tarde, eu sei que eu não vou. Então, voltei da academia, tomei o meu banho, como vocês podem ver, eu estava aí de toalha na cabeça, meu cabelo estava secando nesse momento. Comecei dando uma organizada ali pela cozinha, lavei a louça, organizei o fogão, tirei a poeira, e depois eu fui pra sala. Comecei organizando o sofá, tirei também as coisas que estavam ali bagunçando a mesa, tirei a poeira, deixei tudo bem organizadinho. Isso já me ajuda bastante, principalmente quando eu faço isso logo pela manhã, sabe? Depois disso eu fui preparar o meu café da manhã. Gente, esse tá sendo o meu café da manhã favorito no momento, que é pão de queijo de frigideira. É super fácil de fazer, bem rapidinho. Fiz também um cappuccino, eu estou tomando sem açúcar, porque eu e o Rafael estamos fazendo uma missão de 30 dias sem açúcar. Fui secar o meu cabelo e agora nós vamos conversar um pouquinho. Bom, gente, sentei aqui então, agora vou fazer a minha maquiagem. Já mostrei pra vocês aí como que foi, né, um pouco da minha manhã. E eu tenho alguns trabalhos pra fazer hoje. Hoje tem Jogo do Brasil também. Esse é o primeiro vlog que eu gravo pra vocês depois que eu voltei da viagem, né? Então tem muita coisa pra atualizar vocês, inclusive sobre a Pandorinha. Então, enquanto eu vou aqui me maquiando, eu vou conversando com vocês e atualizando, tá? Eu tô usando esses dois olhinhos aqui, na verdade é um sérum e o outro é um composto de óleos hidratantes da Principe. Eles me enviaram e eu tô testando, e gente, eu tô gostando bastante porque a pele absorve, sabe? Então não fica melecada, dá pra usar com protetor solar. Sobre a Pandora, eu acho que a última coisa que eu mostrei sobre ela aqui pra vocês foi o ultrassom, se eu não me engano, né? Mas enfim, quando a gente viajou pra Florianópolis, e daí depois que nós voltamos, já estava prestes da Pandora ter os nenéns. No primeiro ultrassom que a gente fez, a veterinária falou que ela estava por volta de 45 dias, só que na realidade a gente encontrou uma foto que a gente fez do dia da cruza, sabe? Pra poder mandar para os meus sogros. Então a gente conseguiu fazer a conta certinho de quantos dias faltava. E daí, era pra ela ter os nenéns, né, se fosse ter em casa, um dia antes do primeiro jogo do Brasil na Copa. O primeiro jogo foi numa quinta-feira, então era pra ela ter na quarta-feira, que completava os 60 dias. Depois que a gente voltou da viagem, a minha cunhada, ela é formada em medicina veterinária, a minha cunhada pegou e auxiliou a gente, né, indicou a gente procurar um ultrassom de novo, pra ver como que tava os nenéns e tal, porque vai que talvez precisasse fazer cesárea, né, caso a Pandora ela não tivesse em casa. Porque a gente tava cuidando da Pandora e assim, ela não tava dando nenhum indício de que ela teria, sabe? A única coisa mesmo que ela ficou foi um pouquinho inquieta. Então, na quarta-feira a gente levou ela, fez um ultrassom e daí todos os nenéns já estavam prontos pra nascer. Só faltava a Pandora realmente ter eles. E daí, gente, nos dois ultrassons que a gente fez, tava dando 6 filhotes, né?
Então, a gente pegou, saiu do ultrassom, já fez um exame de sangue para caso ela precisasse fazer cesárea, né? E aguardou até a noite para ver se ela ia ter ou não. No outro dia, quando ela não teve em casa, a gente precisou levar ela para fazer cesárea. Então, ela acabou dando entrada na clínica, acho que por volta de meio dia e meia, uma hora, por ali, sabe? E daí ela fez a cesárea. Nisso que ela fez a cesárea, passou acho que umas 2 horinhas, eles ligaram pra gente buscar ela porque ela não estava aceitando os filhotes. Ela estava despertando da anestesia, ela não estava aceitando. Então, o que que acontece? Ela teve que fazer esse processo, né, de ter a cesárea, porque todos os filhotes estavam prontos e ela já tinha completado 60 dias e ela não teve eles em casa. Ela não estava tendo contração, não estava tendo nada. Pelo contrário, a Pandora, assim, até o último momento ela estava super forte, sabe? Passeando e tal, ela estava um pouco cansadinha, mas ela não estava deixando de fazer as coisas. Então a gente levou ela para fazer cesárea por conta disso, né? Para também não ficar esperando muito tempo, não ter risco, né, assim, nem nada, sabe? Nenhuma piora. E daí, deixa eu ir passando a base, senão eu vou falando e não vou fazendo nada. Então a gente foi, buscou ela e o que que acontece? Como ela teve, né? Lá, a gente acredita que foi por isso que ela, tipo, não aceitou muito bem. Porque ela tava o tempo todo da cirurgia anestesiada, então ela não viu os filhotes saindo da barriga dela, né? Ela não sabia que de fato eles eram dela, tipo, era só um monte de filhote berrando, com fome, querendo ela e ela sem entender nada. Então a gente buscou e daí nesse primeiro dia a gente foi um processo, sabe? Ela não tava aceitando muito bem e os nenéns estavam querendo mamar. Então assim, tava aquele caos. E, pra nossa surpresa, quando a gente chegou lá, na verdade, assim, surpresa mais ou menos, né? A gente chegou pra deixar a Pandora, a veterinária, ela já pegou, já conversou com a gente, explicou tudinho como que ia ser feito, né? Todos os procedimentos, os passos, e a gente também já aproveitou pra fazer castração dela, porque não era pra ela ter os meninos, né, de fato. Aconteceu, então a gente já aproveitou e já castrou pra não correr de novo. A veterinária virou pra gente e falou assim, olha, quando acabar a cirurgia, a gente liga e avisa vocês, certinho. Porque, às vezes, no ultrassom dá que é 6 e daí nasce e depois vem mais. Aí eu fiquei, meu Deus, já fui meio grilada pra casa, né? E quando a gente voltou lá, adivinhem, 7 filhotes, não era 6. Tinha uma menorzinha que eu acho que ela ficou bem escondidinha, então ninguém acabou vendo ela, sabe? Então, Pandora teve 6 filhotes, eu vou mostrar pra vocês depois, vou conversar um pouco melhor também. Contar mais coisas, mas a princípio, gente, é isso. Pandora teve os nenéns, estão se alimentando, estão bem. Hoje que eu tô gravando esse vídeo pra vocês, completa 11 dias. 11 dias, e inclusive já tem uma que eu acho que é a que a gente vai ficar abrindo os olhinhos. Mas enfim, vou terminar a maquiagem aqui e depois eu conto mais. Finalizei a maquiagem e daí eu ia só terminar de tirar uns amassadinhos do meu cabelo, porque eu tinha acabado prendendo, que eu fiquei com calor. Porém, peraí, deixa eu pôr vocês aqui. Calma aí. Porém, a minha sogra acabou de me ligar. Daí ela vai mandar uma pessoa aqui pra buscar eu, pra levar a Pandora lá pra tirar os pontos dela. Porque hoje já é dia de tirar, então eu vou lá. Porque eu não sei que horas que o Rafael chega. Que ele tá tendo reunião, tipo, direto todos os dias. Então tá bem corrido pra ele também. Então é isso, tô aqui só, já coloquei um tênis, colocando só minha pulseira, já vou pegar a Pandora pra descer com ela, então vejo se ela faz um pouco de xixizinho lá na frente também, e é isso, espero que seja rápido, porque os filhotes vão ficar sozinhos aqui. Gente, voltei com a Pandora já, ela já tá ali amamentando os babies, e agora eu vou começar a gravar, são 12h, deu uma enroladinha lá, e assim, não vou fazer almoço hoje, porque o Rafael tá na reunião, né, que nem eu falei, tá enrolado, ele falou que não tava com fome, então assim, eu não vou fazer comida só pra mim, né, então não vou fazer comida, depois na hora que começar a me dar fome eu faço algo pra comer, até porque também meu almoço, meu café da manhã foi um pouquinho mais tarde, né, então eu não tô com tanta fome também. E é isso, agora eu vou ajeitar as coisas aqui pra poder gravar. Gente, que legal. Nossa, que legal esse penteado lindo.
terminou. Tô aqui ainda produzida, ó, com vestido de batom vermelho, porque eu tava fazendo a capa do vídeo. E isso, eu acho que vocês estão ouvindo aí, é um filhote chorando. Ai, meu Deus, deixa eu ajudar. Deixa eu aproveitar que tá todo mundo aqui reunido e vou mostrar pra vocês. Pandora tá aqui amamentando, eles estão comendo. Gente, tá todo mundo grandinho. A gente já deu o nome provisório pra todos eles. E assim, a gente tá querendo fazer doação, né? Então, já tem algumas pessoas querendo. E eu tô tentando convencer o Rafael a ficar com dois. Porque assim, gente, Pandora nunca mais vai ter essa possibilidade de ter filhotes novamente, sabe? Então, já que aconteceu de vir os sete, eu queria dois. Mas enfim, vamos ver. Gente, e tem uma que tá abrindo. Ai, essa daqui, ó. A Molly. Ela tá abrindo os olhinhos. Hoje completa 11 dias e ela já tá abrindo. Muito fofo. Pandora tá lindando mamar. E aqui tá depiladinho assim, porque cortou, né, pra fazer ultrassom. Depilou pra fazer ultrassom e também depois já aproveitou pra fazer a cesárea, porque precisava tá depiladinha. Ela tá ali toda perfeita, porque eu mandei ela tomar banho. Ah, e é isso, gente. Depois eu mostro mais de pertinho. Vou deixar eles mamando agora. Terminei de guardar as compras agora. Não mostrei porque foi bem pouquinha coisa que a gente comprou mesmo. Foi uma compra, sabe? A gente tinha muita coisa, então precisou comprar só algumas coisinhas que estavam faltando. Eu vou fazer agora um overnight eggs. Eu acho que é assim que se pronuncia. Porque eu vejo muita gente fazendo. Então assim, eu preciso ver se eu vou gostar, né? Porque é uma refeição de café da manhã. Então vou tentar fazer. Comprei. A gente comprou no mercado esse iogurte natural aqui, e tradicional, na verdade. Comprei chia também, que a gente não tinha, e comprei aveia. Porém, eu comprei aveia errada, porque eu acabei de ver que eles fazem com aveia em flocos, e essa daqui é em flocos finos. Mas enfim, eu vou tentar fazer com ela, e daí amanhã eu vou colocar manga e vou colocar banana em cima. Então vamos fazer aqui, e é isso. Gente, ficou assim, não sei se deu certo, mas vou colocar leite em pó e mel não, leite em pó e banana aqui pra comer, e vamos ver, se não der certo amanhã eu faço outro do jeito certo. E tá assim, gente, vamos ver. Como eu coloquei iogurte, eu acho que tem salvação, né? Eu acho que não vai estar tão ruim assim. Mas, tipo, a aveia, ela não, tá vendo? Não coisou direito. E isso porque eu coloquei leite, devia ter colocado mais. E agora sim, oficialmente, bom dia. Gente, já tô pronta. Eu demorei pra falar aqui com vocês. Na verdade, eu fiz muita coisa antes de vir aqui conversar com vocês. Porque, assim, eu tava corrida. Fui treinar e daí todo dia a gente tá tendo assim que cuidar os cachorrinhos, né, pra mamarem e dar mamadeira, limpar eles, porque geralmente sempre, juro, todos os dias alguém faz tipo cocô lá na caminha, num bercinho, e daí ou caga em cima dos outros, sabe, ou então caga lá e daí tipo a gente acaba vendo um tempinho depois, enquanto isso alguém vai lá e se suja inteiro. Enfim, gente, é assim, terrível. Então hoje a nossa manhã ela começou um pouco corridinha por conta disso. Na verdade, um pouco atrasada, né? Por conta disso. Então, eu fui pra academia, tomei meu café da manhã.
Já dei uma semi-organizada na casa, na questão da cozinha, né? Pra poder adiantar na hora que eu for fazer o almoço, porque eu sabia que eu ia estar corrida. Então, já deixei tudo pronto lá. E agora eu vou gravar, eu vou regravar, na verdade, o vídeo que eu gravei ontem. Por quê? Gente, eu tenho muito toque com qualidade de vídeo, juro. Eu sempre tento entregar, assim, o melhor, juro. Juro. Porque, tipo, me dá agonia, sabe? Então, o vídeo que eu gravei ontem, ele ficou... Assim, quando a gente joga pro Instagram, ele perde um pouco a qualidade, né? Isso sempre, em qualquer vídeo. E daí, o vídeo em específico que eu gravei ontem, tipo, a iluminação, ela tava muito boa. Mas eu não sei o que aconteceu, que, tipo, tá ficando péssimo, sabe? Tipo, já não fica muito ok, né? E daí, agora tá ficando péssimo, isso tá me dando uma agonia. Então, vou tentar regravar e ver se fica melhor. Bem rapidinho, porque daqui a pouco também o Rafael já tá chegando pra almoçar. Eu já tirei a carne pra descongelar e tirei também os legumes que eu vou fazer. Fazer carne moída com legumes. Deixa eu desligar a chave aqui. E é isso, eu vou gravar agora então. E daí depois eu volto. Terminei oficialmente as gravações de hoje, gente. Tô feliz porque eu consegui fazer tudo que eu queria fazer. E assim, tô morta, tô aqui suando, que tava tudo fechado pra não entrar nenhum ruído. Tava gravando aqui, estúdio de uma publi, preciso editar e mandar pra aprovação, vou fazer isso agora. E daí depois eu quero dar uma geral nessa casa, porque assim a bagunça tá instaurada, sabe? Tipo, por mais que você faça, por mais que você arrume, eu não sei, se a pessoa que tá do seu lado não te ajuda a manter, a casa não mantém limpa, né? Editando esse vlog, acabei de perceber que eu não tinha finalizado ele com vocês, então vim aqui finalizar. E enfim, gente, eu acho que não ficou assim como eu queria, sabe? Eu queria ter deixado ele muito mais completo pra vocês, ter mostrado muito mais, porém é muito corrido às vezes e acaba que eu esqueço, sabe? Porque é tanta coisa pra postar, é tanta coisa pra fazer, é tanta coisa pra gravar, que eu acabo esquecendo um pouco. Então me desculpem, me perdoem, mas eu prometo que os próximos eu vou fazer o possível e o impossível pra serem mais completinhos aqui pra vocês, tá bom? É isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Um beijo e até o próximo vlog. Tchau!